Olá, bem-vindos à quarta Feira de Ciências do Colégio Rodin. Meu nome é Bárbara e eu vou mostrar o experimento da chuva ácida. Para começarmos o experimento, a primeira parte você vai entortar a colher em formato de gancho. Nós já fizemos isso, então não vamos mostrar aqui. Você vai usar parafusos para fazer buracos na tampa do seu pote. Você vai passar o arame por eles, grudar a colher assim, como veremos próximo. Já como mostrado, né, nós fizemos a colher, que passamos o arame para ela, para podermos fechá-la aqui. E agora, o próximo passo, nós vamos colocar o enxofre, um pouco de enxofre aqui, esquentá-lo com a vela. Depois que nós deixamos 1 hora, 30 minutos mais ou menos, a flor dentro do pote com o enxofre. Essa aqui é a planta sem nada, a planta normal, e essa é a planta que ficou dentro do pote. Dá pra ver um pouco que ela ficou branca nessa área aqui, em algumas partes da pétala aqui também. Com a queima do enxofre, ele reage com oxigênio e forma um gás chamado dióxido de enxofre. Esse gás, assim, reage com a água e o oxigênio, formando dois ácidos, ácido sulfúrico e sulfuroso. Esses dois são os agentes causadores da perda de cor da flor. O indicador de pH encontrado dentro do pote indica que o lugar está bastante ácido. Se você tiver alguma dúvida ou se interessou pela experiência, venha visitar a nossa mesa para ter mais detalhes e entender mais sobre a chuva ácida. Obrigada!